me chamo Letícia, tenho 31 anos, enfermeira, mãe dedicada, trabalhadora. Eu realizei esse sonho. Um pouquinho da minha história. Eu já tinha ido em algumas construtoras e nunca tinha dado certo. Eu já tinha até desistido, vamos dizer assim. Aí um dia meu pai chegou em casa, vou começar a chorar. Meu pai chegou em casa com o telefone da Thaís falando que ela entregou o cartãozinho daqui que eu tinha que ir. Só que assim, como eu tinha me decepcionado, eu não vim crente que eu ia conseguir. Tanto que eu nem fui atrás. E ela, como meu pai já tinha passado o meu número para ela, ela ficou me ligando. Ela me ligou diversas vezes. E como eu trabalho praticamente em duas empresas o dia todo, foi num sábado, ela vem, traz a documentação que a gente vai ver o que a gente faz, o que a gente pode fazer. Eu fui. E ela me recebeu super bem, a gente conversando, ela pegou minha documentação e levou para dentro. Quando ela voltou, ela falou assim, é seu. Eu falei, como assim é meu? Ela é seu, era para ser seu e agora só conquistar e viver. E graças a Deus, principalmente a Deus, que eu consegui. E hoje eu tô aqui contando para vocês que assim, Não foi fácil, sozinha, com uma filha para criar, levantando 4h30, chegando em casa às 8h todos os dias, sem feriado, sem sábado, sem domingo, e hoje eu consegui. Eu posso dizer assim que Deus em primeiro lugar, os meus pais, e eu consegui. Eu pensei por muitas vezes em desistir, mas eu consegui. De verdade, eu consegui. Uma coisa que eu falo para todas as mulheres, independente de qual a situação que for, lute, porque vale a pena. Porque eu pensei que eu poderia desistir por muitas vezes, tanto pela parte financeira, tanto pelo cansaço, porque não é fácil. Mas nós somos mulheres guerreiras, sempre colocando Deus na frente, que a gente um dia consegue sonhar, conquistar, realizei. E hoje eu tô aqui, contando um pouquinho da minha história. Muito feliz e graças a Deus o grande dia chegou. A chave tá aqui. Bom, abri a porta hoje, uma emoção assim, não consigo nem expressar. Porque assim, eu não imaginava como seria. Porque enquanto a gente tá ali pagando as prestações, a gente não tem noção. Agora, quando você recebe a ligação falando, vamos entregar, eu não dormi, eu não comi, só na expectativa do dia. E quando eu abri aquela porta hoje, meu Deus, eu consegui. Quando eu entrar, nossa, eu nem sei, assim, como vai ser. Eu fico pensando mais na reação dela, da minha filha, porque ela tá muito ansiosa. Ela já fica, ai mãe, eu quero meu quarto assim, a gente vai fazer assim. E como só somos nós duas, então ela tá mais ansiosa do que eu. E ela tá radiante. Eu nem contei pra ela ainda. Então, eu tento passar pra ela que a gente não depende de ninguém pra conquistar as coisas. Desde pequena eu falo para ela, é isso que você quer, então luta, trabalha, batalha que você consegue. A gente está num século que não dependemos de ninguém, só coragem, força e muita determinação. E colocando Deus na frente, a gente consegue tudo o que a gente quiser. Em primeiro lugar, a mulher tem que ter segurança, força,
ela tem que ter consciência que ela pode tudo o que ela quiser. Independente de qual for a situação, a mulher, ela é forte. E muitas delas não vê isso. Então, o recado que eu deixo é que, assim, mulherada, força, muita determinação, que o dia chega. Só batalhar, conquistar e depois viver. A alegria disso aqui, a chave. Meu nome é Valéria, eu tenho 32 anos, sou corretora de imóveis. Hoje eu sou gerente de vendas. Sou corajosa, determinada e positiva. Eu realizo sonhos. Eu sou corretora há mais de 10 anos. Eu atuo no mercado do programa Minha Casa Minha Vida. O mais gratificante para mim é chegar em casa, não só com dinheiro para poder fazer o que os meus filhos querem, o que o meu marido quer, para poder viajar com eles, dar uma qualidade de vida para eles, mas saber que a pessoa que estava ali comigo hoje conseguiu realizar o sonho dela é muito importante, é muito bom. Como mãe, é muito difícil você sair de casa e deixar os seus filhos sozinhos, sem alguém para dar uma estrutura para eles. Eu sempre tive essa confiança de poder deixar os meus filhos em casa e poder trabalhar com a flexibilidade do meu horário. Eu não preciso ficar o dia todo no trabalho. Eu consigo levar os meus filhos para o trabalho, eu consigo administrar o meu horário. É difícil. Eu já tive dias que eu trabalhei semanas a fio e que eu não consegui folgar, que eu não consegui ficar com eles. Já perdi festa, já perdi muita coisa, mas foram percas que vieram para ganhos. Hoje aqui na Cury, o fato da gente poder, né, ser uma mulher de destaque, ser o ponto, porque numa empresa onde a gente tem o maior número de gerentes homens, e eles são a maioria, eles podem fazer muitas coisas, mas a gente, com jeitinho, com carinho, né, com toda a determinação que a gente tem, a gente consegue realizar, a gente consegue sentar. O universo é feminino, nós somos a maioria. E o mundo ainda não é nosso, porque você ainda não foi atrás. Você que é mulher, vem comigo, vem com a gente, que você vai conseguir realizar o seu sonho e vai fazer com que os sonhos das outras pessoas sejam realizados. Música